49 e 25. Aquecido de nada. Limpa a prova. Vamos para a última componente. Juliane. Ali, Juliane Soares. Vem do município de Pelotas, trabalhando com o município de Pelotas aí para fazer a festa com a Juliane. Vai ela, vem montada na pelada, na égua, na pelade, pelade ouro, ouro estrela. Vamos embora, tá aí a prendida. É a Juliane, Juliane Soares fazendo a história dela nessa festa campeira, assim como tantos que aqui são conosco. Essa é a nossa vez, é a nossa chegada. Ela vai na prendida, ela vem trabalhando, ajeitou por ali, fez um giro na quarta baliza do cavalo ouro, é o cavalo. O muro passou pra lá, ajeitou, agora ela vai olhando, ela vai mirando nas planilhas e agora é a hora. É a hora do trabalho, é a hora do tempo dela, vamos embora, aprender quem vai você, Juliane. É a Juliane, é a Juliane fazendo o trabalho, vamos lá, minha gente, eu quero ver se tem pelotência aí pra vibrar com ela no final, porque aqui é uma vitória de cada um que chega no final da prova com prova realizada. É o sucesso de cada um que vem para participar, para representar a cada um de sua região. Valeu, Pelotas!